É isso aí, rapaziada, para quem viu o último vídeo aqui, tá vendo que a gente tá indo caçar. A gente vai caçar, vamos aprender a caçar aqui na cidade, entendeu? Tamo aqui com os rapazes que já são experientes. Precisa levar alguma coisa, mano? Tem ferro aí? Tem não. Eu ia fazer um bastão pra tu aqui. Bastão? Mas eu tenho... eu tenho ferro não. Que merda. Deixa eu ver aqui quanto. É 5 ferro. Metal, não tenho, né, na verdade. Não tenho metal, tem que procurar. Vamos ver se eu acho aqui, né? Já pensou? Acha ferro aqui? Cagada. Vou ver se eu acho aqui. Na mesa de craft. Aqui. Craft aí no portão esperando você. Ah, bora caçar, depois tu faz. Tenho 3 carnes pra caçar. Faz aí de boa. Eu tenho proficiência de caça, mas não tenho proficiência de culinária. Mas vou caçar. Caçar já consegue, né? Aí quem conseguir cozinhar. Quem precisa pra cozinhar? Eu cozinho e o Gui também cozinha. Mas precisa do quê? Pega o cozinho pra você? Cozinha pra mim. Eu... Estou levando tudo por trás, né? Ih, rapaziada. Olha o cara de motoca aí, rapaz. As coisas aí que eu cozinho. Você tem a madeira e o tempero? E a carne? Tempero eu tenho bastante. Madeira não consegue, né? Madeira é pra pegar ali. É, não, tranquilo. Madeira é tranquilo. Tempero eu tenho também. É 2 madeiras por carne. Tranquilo, né? Pega madeira pra caralho. Vamos lá caçar agora, pra depois eu voltar e fazer isso aí, né? Rapaziada, alguém sabe como que eu carrego o GPS, mano? Eu tenho a bateria aqui. Carregar o quê? O GPS, tá ligado? O GPS carregado. Eu tenho a bateria aqui, pô. Aí tem o GPS também? Mentaliza J. Eu tenho o GPS e eu tenho a bateria aqui. Mentaliza J e vai abaixando. Você vai ver o GPS e bateria. Aí você crafta ele. Rádio, GPS, tá na sua mochila os dois. Isso. Aí você mentaliza J aí, vai abrir e... Dá um tempero aí, Zé. Mas dá uma passada aí, que isso aqui tá estranho, hein? Tá estranho mesmo. Só um só. Só falta uma. Passei, rapaz. Conseguiu aí? Consegui. Fechou. Valeu. Tu conseguiu pegar madeira ali? Vou pegar mais lá então. Vou pegar mais madeira aqui. Rapaziada, ó. Aprendemos a pegar madeira também, olha. E depois vamos aprender. Ó. Brabo demais esse cara, hein? 3 madeirinhas. Ai, rapaz, tinha que tirar a madeira de lá. Não vai direto pro inventário, não. Vou ir pra cá, ó. Pegar mais madeira. Também, ó, Zé. Se liga. Vem aqui, ó. Ih, rapaz. Eita, nós. Que legal. Que não precisa de machado, né? É, mas achou? Achei 3, já tô com 6. Fechou. É, deixa ela assim, deixa eu ver com que. Ah, tô com 2, vou fazer as 2 aqui. Passa uma. Só uma só? É, vou andar com 6. Andar com 6. Mandei aí, ó. Abrir na casa, né? Mandei. É. Eu tô com a. Pegar mais madeira. Mas meia-noite eu tenho que meter o painar, né? Tem que acordar cedo, amanhã eu volto. Atado. Aqui não pega, aqui pega. Ó. Eu, hein? Esse cara é brabo demais, rapaz. Deixa eu ver no lixo aqui se acha alguma coisa interessante, né? E agora a gente tá desbravando o mundo, rapaziada. Nós só desbrava o mundo. Por eficiência de pesca. Essa eu já tenho. Pra que serve embalagem? Ué, tem bebedouro aqui? Gente, tem bebedouro aqui. Ah, não funciona? Ou funciona? Deixa eu ver. Guardar o medicamento. Bebedouro não funciona, não? Aí, vai quebrar a mão do cara aí, ó. Capotei. Na risada, você mostra que tivesse escondido. Para com isso, cara. Vai lá naquela mesinha lá, do outro lado. Tu vai precisar de um kit de ferramentas também pra poder começar a fazer. Nossa, não tenho nada disso. É, então vai lá, dá uma olhada o que é que você precisa pra fazer o kit de ferramentas. Acho que onde é, onde que é a mesa? Tem como pegar água por aqui, por dentro aqui? Tô no lago. Tá, mas vamos caçar então? Bora lá, bora. Vamos caçar, cara. Vamos caçar, que hoje eu tô a caçador. Parar de medicina aqui, ó. Opa, o que é isso aqui? Cara, achei um trem de flor aqui, ó. Ih, tem arma. Vamos descer lá? Achei um trem onde tem arma aqui, ó, bala. Tá faltando eu levar umas bandagens. O que faz o medicamento? O que faz o medicamento? É, só faltou a sabedoria, né? Coisa que eu não tenho. É. Vambora, rapaziada. Tô aqui no portão. Ué, achei um por eficiência caça no chão. Coisa boa. Estamos aqui no portão, hein? Bora, vamos tentar com o zumbi não, hein? É, vamos passar reto, vamos meter o pé. Bora. Vambora, rapaziada, caçar, vamos à caça. Faz sentido o garagem 14? Tá direto ou vai caçar primeiro? Tem coelho aqui, ó. Vocês têm preferência de caça? Tá com alguma carne toda? Oi? Tá com alguma carne? Tô nada. Aí dá pra tu ir voltar com ela. Nossa, cara. Use com moderação. Com certeza, cara. Oi, eu te amo, cara. Eu te amo, cara. Vambora, rapaziada. Vambora. Olha aqui um viado aqui, ó. Tratar um pouco aí de água. Aqui um viado aqui, ó. Ele correu de mim. Tem uma água também. O veado correu de mim aqui, ó. Tem 3 veados aqui. Vamos direto pro HP. Mas não vai caçar, cara? Bom, vamos direto pro HP.
Depois vai pegar o poderijo pro amigo aí. Ah, mas só que achei que a gente ia caçar, cara. Se não volta, a gente caça. Então pronto aí. Volta. Mas os veados correu de mim, como que eu vou matar esses veados atropelando, só se for, né? Tô com medo de você. Correu atrás dele. Calma, cara, eu falei os veados. Se não correr ele no caminho, pode matar. Rapaziada, eu achei que os caras iam ensinar o caçar aqui, mas os caras, pelo jeito, vão ensinar o caçar agora não. Vou encher as garrafinhas lá de água, né? Pra depois tratar. Olha só, rapaziada, esse jogo é lindo demais, mano. Que isso, eu enchi as águas aqui. Calma aí, deixa eu encher as águas aqui, as garrafinhas. Cadê? Garrafinha vazia, usar. E aqui tá mais, eu acho. Aqui, ó, usar. Aí, ó. Ué, tá banco? Peguei água suja, tá vendo? Ah, vou pegar, não tem problema não. Deixa eu ir perto dos caras ali, né? Vou encher todas as garrafas, velho. Quanto mais, melhor, né? É água. Sempre é bom. É que às vezes a água fica mais baixa. Muita água, muita água. Vamos mexer, rapaziada. Vamos mexer tudo isso aqui. Vamos mexer, rapaz. Vamos mexer tudo, rapaziada. Ixi, já tô calma, nadando. Tá nervoso? Ué, cara, não consigo nadar? Calma. Agora eu vou tratar, rapaziada. Ó, se liga, eu já enchi, ó. Cadê água suja? Agora eu venho aqui usar as águas sujas. Aí, ó, tratando água. E é isso. Eu trato a água. Pra tratar, você tem que ter o cantil. Depois do cantil, você trata a água, você toma aí. Chapisca. Tamo GP. HP é na onde? Aí, gente, vai descobrir, é onde salva as vidas. Então vamos. Ué, cadê você? Ah, tá lá na frente, tô vendo. Vambora. Peguei um coelhinho aqui, gente. Coitado do coelhinho, cara. Matou? Vai, fala o bichão aí, ó. Tá com é? Dói? Aí ele que vai matar tua fome. Bicho, tem nada. Carne de coelho e couro. Ó, oh, que beleza, pega tudo. Peguei mesmo. Falta um. Ué, cadê você? Falta um, falta um, cara. Falta um. Já vi vocês. Vambora. Eu não vi tanto, não tô vendo tudo não. Achei. Vambora. Pra falar a verdade, caçar é fácil, né, rapaziada? Só precisa ter a faca. Aí você mata o bicho, esfola ele e pega o alimento. A carne. Que nem eu acabei de fazer, né? Então, cacei. Achei que não ia caçar, mas cacei. Agora os caras querem na HP fazer o quê? Não sei, acho que procurar alguma coisa, né? Interessante, vamos lá ver, né? Vai que nós achamos um trenzinho bom. Ô, caminhada longa, hein? Já correndo assim também, vai gastar uma água e uma caralho. Vambora, rapaziada. O que mais você vai ver nesses episódios aqui do Brazuca Z é a gente andando pra lá e pra cá, igual doido. Todo dia andando. Ai, não. Opa! Só um tombinho danado. Consegui sair ileso. É no posto, é? Não, né? Não precisa, não. Não tem carro? É, né? Carro que tem, só tem dois lugares. Temos que achar outro automóvel. Vou arrumar um melhor ele com ele. Agora com ele. Então, amanhã arranjo um carro também. Aqui num ladrão, agora já nunca roubei um carro, velho. Também não. Tem cara que já roubou carro, hein, Zé? Oi? Não roubei carro aqui não, cara. Que... Vambora, rapaziada. Chinela. Ó, o careca zumbi aqui, ó. Sai pra lá, vagabundo. HP é onde? Tamo indo pra ele. É na HP tradicional? Tá. Não? Ó, o zumbi careca. Tá aqui, ó. Às vezes tem um kit de reparo, tem um... Sério, não, onde? Sério, não? Carro, né? Cadê? É, não, onde? Chega aqui, tá vendo aqui? Não, onde? Você tem que um... chegar assim, ó. Vamos fazer assim, ó. Subir não vim pra cá, entendeu? Vamos por trás aqui, ó. Vamos por trás. Rapaz, olha o tom de... É só puxar pular, né? Cuidado. Já tem zumbi já. Vou vasculhar aqui, né? Vai se as trenzinho bom, né? Que nem o cara falou. Eita! Não, é não me deu, é lá dentro. Você tá me zoando, né, cara? Opa, aqui é uma oficina, olha. Que interessante, né? Bora ver o que nós achamos por aqui. Vasculhar. Aqui que a gente deve achar as ferramentas, né, rapaziada? Interessante. Aí, ó. Achamos ferramenta pra dar e vender. É isso que a gente quer. E é isso que a gente precisa, né? Tanto de ferramenta que a gente achou. Coisa boa, hein? Coisa boa demais. Deixa eu tomar uma água, né? Senão... Não consigo matar, não. Vou pro Beleléu. Calma aí, tomando uma aguinha. Até que você tá bonitinho matando zumbi aí, cara. Achei umas ferramentas, cara. Nunca fiquei tão feliz de achar ferramenta. Pneu, chave. Não, não, mano. E, rapaziada, que bom, hein? Tô. Cara que tá ajudando demais, hein, velho. Você é louco. Vou usar a ferramenta. Ferramenta eu achei, cara. Que eu já uei. Opa, aqui também dá de ver. Que dá de ver também. Ih, tô achando um monte de trem bom, hein? Olha. Tem um kitzinho aí de reparo, caramba. Tamo pobre. Pra mim pegar um carro, só falta... Ó, eu não achei kit reparo, não. Kit reparo, não. Vocês acharam? Eu achei. Eita, porra. Só falta a Misha. E como que é? Achei a Misha. Ah, você já tem carro, cara? Não, vou procurar amanhã. Já tem uma, já. Opa. Próxima que achar, vocês me dão aí, por gentileza. Beleza. Tem que fazer, pô. É traficando, entendeu?
Vamos no HP. Calma aí, deixa eu comer um filézinho aqui. Isso agora. Vou tratar tomar uma aguinha. Deixa eu tratar também aqui umas aguinhas, né? Não é verdade? Boa, boa. Ah, agora pra me pegar um carro só falta achar um carro. Quase que eu tomo água errada. Olha, rapaziada. Ia dar merda, hein? Ah, então pra mim achar um carro falta tudo, hein? Deixa eu tratar umas águas aqui, ó. Cadê água? Usar água suja que vai estar tratando. Olha lá, ó. Que lindo. Vambora, vambora pra HP. Quero ver o que, que tem dessa HP aí que vocês falam. Tirar o vírus também, entendeu? Opa, vamos que eu tô todo infectado aqui, ó. Tudo infectado, tudo lascado. Tá vendo? Lá é bom. Fudido, cara. Cara, eu tô infectado mesmo, mais da metade, hein? Vambora. Tem que ficar no sapatinho, hein? A... Leste aí de zumbi, é? Tem chegando assim, evita do zumbi pegar, entendeu? É aqui? Mais pra frente. Não, aqui lá na frente, ali, naquela base ali. É. Ali que é HP. Cuidado pra não deixar o portão aberto. Pra tu ver como é que é. Fido, valo, abaixa já e a gente vai... Aqui que é HP. Cadê os utensílios? Deixa o zumbi quieto. Onde que a gente vê se tem utensílio? Ali? Tem ali, ó. Aí, dentro da cabana. Vasculhar. Vamos uma moto ali parada. Medkit. Achei um kit médico. Achei um kit médico, cara. Oh, muito bom. Eu sou foda. Sou foda. Achou logo o melhor de todos, hein? Troco no kit e repara, hein? Cadê que ninguém tem? Tá de sacanagem. Deixa eu rodar aqui, ó. Esse kit médico aqui, ele faz o que essa parada? Olha o defunto morto tudo, aqui. Tudo. Nossa, caiu. Fica zero. Agora eu só uso quando tô muito fodido. Vou guardar essa moto aqui, opa, já vem. Opa, barulho. Ei, dá pra mim, cara. Dá pra mim. Dá essa moto pra mim, cara. Eu não tenho nada. Ah. Sério mesmo, não tenho nada, mano. Você tem um poçante. Eu achei que nós era amigo, cara. Porra, não, Jesus. O cara pegou a moto pra ele, ó, sem vergonha. Achei que ele ia dar pra mim. Dá pra mim, até parece que ele vai dar uma motinha pra mim. Cara, eu tô cheio de coisa, hein. Nossa senhora, rapaz. Olha o tanto de morto aqui, rapaziada. Vou, dá até uma gastura, hein. É doido, é? Ele é doido demais. Você não vai lançar moto pro pai? Vou achar uma... Opa, tem ferro. Vou achar uma Ferrari também, você vai ver. Ferrari. Parece que vou achar uma Ferrari aqui. Tô voltando aí. O baú dela? Aí, tá voltando aqui, é? Voltando. Um mais caminhãozinho aqui, ó. Ah, tem como. Tem. Gente, tem caminhão aqui, mano. Tem caminhão, tem carro forte. Não, caminhão eu sei que tem mesmo, pô. Lá no Fordzão Cudo já achei. Só que nunca peguei. Se tiver aberto ele, só usar lixa. Pois é, mas não tem essa bosta. Como que faz lixa? Lixa, micha. Não, tá queimado. O que tem aí, alguém? Tem que fazer essa kit aqui, ó. O que que falta? Deixa eu ver as ferramentas aqui, que eu tenho. 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver aqui. Qual foi? Tá voltando? Pé de cabra dá de usar, será? Voltando, tô na rua. Opa, dá mesmo. Dois. Ah, tem algumas coisas aqui, não sei se dá de fazer ainda não. Garagem 14, né? Ó. Aquela garagem que a gente pode a primeira vez, né? Ah, tá falando na minha casa? É. Tô pra HP. Ah, não, tô esperando aqui pra gente ir lá. 4. Martelo. Lá. Falta caixa. Não, estamos longe? Que faca eu tenho. Tem loot aqui, vai que tem um kit de reparo aqui. Opa. Do lado da HP. Zumbi não, tô luteando. Tá no ponto de ônibus? Isso, é aqui mesmo. Vamos lá. Opa, aqui eu não sabia não, hein. Vasculhando. Já pensou? Acho o kitzinho reparo, olha. Coisa boa. Já pensou? Não, não foi kit reparo. Achei outras coisas. Aqui, agora que eu vi que tô com duas chaves micha aqui. Aí, já. Nossa, só falta um carro e vai que vai. É isso. Catimba. Falta kit reparo. Kitzinho reparo. Será que nós acha aqui? Na cagada? Hein? Será que nós acha na cagada o kitzinho reparo? Não achamos. Pra que serve o anti-inflamatório? É, com mais de uma ele. Tá no HP? Deixa eu pegar alguma coisa. Né? Quando eu tiver quantos por cento de vida? 50. E aí? Aí você toma ele quente. Rapaziada, ferramenta eu achei bastante, hein? Olha de carro. Opa, moto. Tá sozinho, não, vou lá. Você vai lá? HP. Tem uma moto aqui, rapaziada. Cara de moto ali. Agora. Ó o zumbi. Ah, nem... Zumbi. Tá, vambora. Vambora. Até aqui, esconderijo. Vocês estão na onde? Tô indo por outro lado. Tá, tô indo. Esse cara aí, hein? Fica esperto, hein? Vocês têm arma aí, né? É isso aí, rapaziada. Tão vazando de volta, porque o dia hoje foi bom pra nós, hein? Achamos bastante trenzinho. Vambora. Fofão na motoca, né, pai? Ah, papai, ela tá motorizado de moto, carro e bebê. Que isso, hein? Quando crescer, eu quero ser igual o 100, cara. Vai crescer. Por aqui é mais rápido, né? É. Ele vai pegar um esconderijo pra ele. Esconderijo na onde? Como assim? Pegar uma casa pra ele, entendeu? Ele? Como que pega uma casa? Ferramenta. Não entendi? 5 tábuas, 5 pregos, 5 madeira. Você faz uma casa, no caso? Martelo. Pra invadir já era, tem que pegar pra ele, arromba. Ah, uma casa? Você invade? Você escolhe uma casa pra invadir, no caso? Isso, é. Ah, interessante. Aí lá tem um baú, no caso, né? Tem quilo baú. Precisa de quê? 5 tábuas. 5 tábuas, 5 ferro, 5 prego. Não quer... Ah, não. Só cabe 2 no carro, né? Ah, eu falei, tô perdido aqui, ó. Aqui, ó. Vai fazer o que aí?
Pra fazer o que aí? Esse lado de cá. Ele quer pegar uma casa pra cá. Ah, tá. Tá vindo aí, Gui? Martelo, tábua, 5 prego. Prego você acha na onde? Martelo, uma chave de fenda, 5 prego, 5 tábua e 5 chapa de ferro. Prego você acha na onde? E um cadeado. Prego você acha na onde? Vai comer tal. Ah, vocês têm prego que sobra, hein? Ali, vamos na minha casa ali, vamos ali que a gente resolve. Bora. E rapaziada, será que eu vou conseguir arrumar a casa também? Tem que ser bom de memória, hein? Nossa senhora. Já achei minha casinha. Cadê? Olha. Tem como nós, pode entrar aqui que não invade não, zumbi. Deixa eu ver o que que precisa aqui. E como que você entra nela? Como que você entra dentro da sua casa? Como você entra dentro da casa? Na frente. Mas o que eu vou fazer? O Gui vai abrir uma pra ele. E tu vai abrir uma pra tu também, mas peraí. Tá, vou esperar aqui. Deixa eu ver o que precisa e o que você falta, peraí. Tá, vai lá. Por enquanto vai tratando essas águas aqui, ó. Cadê? Fui dando uma tratada nessas águas sujas. Uma hora precisa. Desculpa. Ai! Desculpa. Maluco! Tu tem chave de fenda aí? Tenho. Vou abrir aquela dali, ó. Tá, beleza. Tem martelo? Um martelo? Tenho. Beleza. Prego tu não tem, né? Vou te passar não. Aqui. Não, passa. Caramba, pegando mal o boi, hein, mano. Tô, hein? Gostosinho na jeito. Aí, ó, prego. Beleza, agora 5 pedaços de metal, tu tem? Vou ver aqui. E esses tuts aí? É aqui fora. Vai, rapaz. Tenho 2. Beleza. Eu te passar mais 3, pera aí. Beleza. Ah, estou pegando boi com esses caras, hein? Nossa senhora. Aí. Tábua, tu tem 5 tábuas aí? Passar uma bandagem não, também, tá morrendo. Não aí. Tenho, não tenho tábua. Você deu um chute em mim, né, vagabundo? Socou pesão em mim. Aí, ó. Eu te machuco, eu te curo, cara. Ele deu uma porrada em mim ali. Tem. Tábua não tem. Não foi? Foi não, pera aí. Não, tábua eu não tenho, não. Tô conseguindo enviar, pera aí. Rapaz, tô bolado, hein, de kit, hein. Nossa. Tá com a mochila cheia, turma. Esvazia. Solta a tábua aqui no chão, ó. Ó. Pega essa tábua aí, 5 tábuas. Vou vaziar essa mochila aqui, que eu acho que é isso que não tá liberando. Aqui já tá. Mas poderia também, vai pegando mal o boi, esse filho da mãe de um pai aí, ó. Tô mesmo, agora, cara, eu amo vocês. O objeto mais raro, hein. O quê? Cadeado, mais e raro. E eu tenho. Então, vou nem gastar o meu, pronto. Tenho aqui, mano, tenho aqui. Tem mais uns 4 lá guardado. Nem sabia pra que que era, só ia pegando. Minha... Panela. Panela. Cadê ali, ó? Qual? Já pegou já? Não, vou lá pegar. Como que é? Vamos lá, deixa eu ver como que funciona. Tipo na mesma ideia. Tem uma ideia que é essa aqui, ó. Escondida? Não entra. Ah, não entra. Legal. Ó, isso aqui é legal, mano, ó. Como por aqui mesmo? O zumbi entra por aqui, ó. Mas tem como os outros roubar a sua casa? Ah, não sei não, hein. Vambora. Todo mundo é fudido aqui, fica pensando em roubar a casa. Então aqui, ó, isso aqui. Essa aqui é legal, legal, legal. Mas não pode perder, aqui, cara. Boa, boa. Porra lá agora. Eu vou pegar esse terreno velho do lado aqui. Vai lá, vai lá. Porque não é meio que tem que fazer. Pode ir, pode ir aí mesmo. O que ele precisa fazer? Se ele pegar esse daí, aí vamos escolher uma pra tu também. Tá, o que ele precisa fazer ali? Tá com cobertura aqui. Pode ficar tranquilo. Ué, o comando é esconderijo arrombar. Entendeu? Tem como os outros invadir? Não. Não tem como ninguém invadir, dele. Né? Ah, mas não tem como... Não fica cadeado. Hã? Não fica cadeado, só ele que abre. Ah, mas e pra mim chegar nela depois? É só chegar e ela entra normal? Como que é? Não, cada ali, ele que vai pegar pra ele, entendeu? Não, sim, mas quando depois que eu pegar a minha, é só eu chegar lá, por exemplo, e já entrar que vai estar tá lá, né? É, só mentalizar aí que entra. Gostosinho. Acho que vou pegar uma lá pra frente do lago que eu vou lembrar melhor, hein? Na minha casinha, mas segura. Tem uma barraquinha, ó. Ah, é. É isso, meu parede. É boa, hein? Aqui tá escrito trancado. É. Quer dizer que tem dono, né? Rapaz, tão vendo só umzão de sua casa aí, o povo, hein? É barulho da bexiga aqui, mano. Tá foda. É doido mesmo, hein? Agora tem que achar uma casa pra mim, hein? Bora. Então, amigo, deitar na direita, volta já. Ixi, o gato correu, foi a duro. Correu duro. Pra pegar carro, não precisa do pé de cabra, não, né? É o que, novo, hein? Pra pegar o carro, não precisa do pé de cabra. Não entendi nada. Não ouvi, não.
Pra pegar o carro, precisa do pé de cabra? Não, precisa não. Vou dar uma vasculhada aqui por enquanto, né não? Ó, ferro é bom, metal, né? Metal é bom. Ih, sem espaço. E aí, quer casa com piscina? Quer o quê? Eu quero uma mansão. Uma mansão? Mas eu quero saber se mansão tem como pessoal... Mansão aqui não tem não. Quero saber se tem como pessoal invadindo. Tem não, né? Tem não. Então posso escolher uma... Cadeado. Ah, tipo, tem como... Se ele arrombar, entendeu? Mas se arrombar... Acho que ele não pega as coisas que tem lá, perde, entendeu? Ele não consegue, nova. Não consegue pegar não? Tipo assim, vira uma nova casa pra ele, no caso, né? É, fica uma nova casa pra ele, tu fica sem, tu perde as coisas, mas ele também não ganha, entendeu? Ah, mas só que eu perco minha casa também, no caso, né? Pode acontecer, é. Ah, que merda, cara. Mas, porra, é pouca gente, cara. É isso aí mesmo. E outra, é próximo do HP, tu pode pegar os bagulho do HP lá, deixar aqui guardado, entendeu? É um baú a mais. É isso. 100 kg, mano. É baú pra caramba. Lá pra praça dá de achar? Dá lá pra praça, pode, será? Não mostra, não tem casa. Casa, né? Não tem casa lá. Mostra não. Só pra cá? É, bora escolhe uma aí, vê aí. Eu quero uma ali pro lago. Uma ali pro lago, que eu acho que vou lembrar mais, hein? Bora. É, rapaziada, quem diria, já ali, tá falando. Conseguindo uma propriedade. Ah, essa da esquina aqui mesmo já era. Tem nem piscina toda aberta. É, bora olhar a outra. Vocês? Tem uma boa aqui, tem piscina. Aqui, ó. Só que ela é aberta, né? Tem problema não, como que eu adquiro ela? Aqui? Na frente lá, vem. Vamos verificar. Pera aí, tem noob, pera aí. Vocês dando um tiro? Foi eu. Qual comando que eu dou aqui? Anderijo, arrombar. Tudo junto? Tá, separado. Galera ali, hein? Isso. Arrombado com sucesso. Entrou? Falei, entrei. Opa, feio demais minha casa, hein? Vou ter. Mas dá pra arrumar. A geladeira com o armazém, é? A geladeira com o armazém? Na geladeira, olha a geladeira. Vou guardar as paradas aqui, né? Tem pra casa própria, hein? As ferramentas. Bala, vou guardar tudo esse trem, que é difícil de achar, né, mano? Vou garantir deixar tudo guardadinho. Analgésico, kit, ouro vai também. Carne vai também. Vou guardar tudo que eu posso. Na minha casa dá pra soltar alguma coisa lá, né? Nem postei nada, já volto aí. Guardando as paradas aqui, rapaziada. É isso aí, rapaziada. É isso aí. Agora precisa de um automóvel só. Vocês estão na onde? Ah, ali, vi, passei correndo. Agora posso pegar minha panela de volta, né? E falar a verdade, rapaziada, eu acho que esse vídeo vai ficar por aqui, hein, rapaziada. Porque deu bom demais hoje, cara. Hoje deu bom demais, a gente aproveitou bastante. Opa, adquirimos muitos conhecimentos, adquirimos uma propriedade, cara. Que é isso? Hoje compensou muito o dia pra gente, entendeu? Então acho que a gente vai ficando por aqui. E você acompanha no próximo vídeo pra vocês não perderem nada, porque tá massa demais, rapaz, massa demais, é louco, cidade cada vez melhorando e só melhorando, muito bom, fechou? É isso, valeu, falou e fui!